galera, beleza? Aqui é o X em Games e no vídeo de hoje a gente vai jogar Airplane Story. Ué, cara, entra aí, tá na frente do bagulho. Você tá na frente do bagulho, velho. Entra aí, gente. Qual foi? 3 pessoas. Qual foi? Eu nunca joguei esse jogo, gente. Nunca. Aí, ó. Tem 3. O que é esse passenger? É passageiro? Ah, não, nunca joguei esse jogo, não sei de nada. Entra aí, moça. Faz mal, não. Não faz mal entrar, Isso, moça, entra. Você serve como aquela também. Se bem que ia ter mais uma, né? Cadê? D10. Cadê? Aqui é o 10. É o D. Aqui é o D, né? Eu não tenho. É o D. É o D. Boa. D10. Olá a todos. Este é o seu capitão falando. Bem-vindo a bordo do novo voo 2302. Estamos voando a uma... Gente, eu não tô conseguindo acompanhar. Tá muito rápido. Ó. Tá bom. Sinta-se à vontade para explorar o avião. Quer explorar um avião? Que avião é esse, velho? Que avião que deixa tu explorar o avião? Ô, gente. Não sei se vocês estão vendo, mas... A gente já tá voando, tá? Vou ficar aqui sentado. Que explorar um avião, cara. Agora, por favor, sente no seu lugar. Estamos prestes a atravessar uma área alta de turbulência. De alta turbulência, na verdade. Desculpa. Vamos lá. Eita caramba! Que isso? Obrigado pela sua cooperação. Senão todo mundo morre, né? Tenho quase certeza que é isso. Prepare-se para nosso próximo. Prepare para lanche para todos. Olá a todos, nós somos um membro da tripulação e vamos entregar deliciosos sanduíches. Aproveite. Eu não estou me sentindo bem. Muito bem. Espere, esse sanduíche tem maionese? Eu sou alérgico para maionese. Encontrei. D10. Ufa, essa foi por pouco. Foi mesmo, cara. Eu, na vida real, não tenho alergia à maionese. Tá bom? Ih, caramba. Meu microfone caiu aqui. Ih, eu dei um tapa no meu microfone. Como assim?
Deixa eu ajeitar ele. Ajeitadinho. Deu boa. A gente tá viajando de boa. Ó, ficou de noite. Ficou de noite, gente. Tô vendo sol preto lá. Boa noite, passageiros. Lembre-se de esticar as pernas. Ainda temos algumas horas pela frente. Vou dormir. Eita caramba, que é isso? O que é isso? Que é isso? Gente, rapaz, olha, o que é isso, né? Não some, por favor. Se você pular em mim, você não vai sobreviver. São aqueles snakes. Que? Aonde? Ah, sai. Oxi, a gente morreu do nada. Ó, gente, então esse vídeo vai ficando por aqui. Eu vou postar outro vídeo hoje. Fica atento. Vai ser na mesma hora que esse vídeo for tá sendo postado. Entendeu? Então os 2 vídeos vão ser postados. Tá bom, gente? Na verdade, a gente vai esperar um pouco. Então, é que a gente fracassou e eu não vou tentar de novo, porque... Ah, quer saber? Onde é que dá pra... Onde é que tem bastante gente? Bora. Gente, só de 2 agora. Eu não entendi o que tinha que fazer naquele. Agora é G. Onde é que tem G? G13. Nó. É o penúltimo banco. Vai. O banco não é o G13? Aê! Gente, no futuro vai ter live. Ó, é só vocês se inscreverem, na verdade. Daí eu posto uma live. Sabe por que eu vou postar uma live só quando vocês se inscreverem? Porque eu sei que vai ter gente me assistindo, né, caramba? Daí vão poder comentar. Bomba. Pra quem não sabia disso aí, gente, tô brincando. YouTube não desmonetiza meu vídeo, pelo amor de Deus. Eu tenho um desenho. Deixa ele queimar no fogo.
isso aqui a gente nem precisa mais falar que a gente já leu antes. Ok, gente? Eu não entendi o que tem que fazer naquele da cobra. Porque deu 4, 3, 2, 1. Acabou. Eu morri. Acho que tem que ficar sentado. Acho que tem que ficar sentado. Eu acho que o capitão vai falar o que que... Ah, aquele da maionese. Sanduíche. Come. Acho que o primeiro a comer é o... Pelo menos eu vou ter que procurar minha própria mala. Não vou ter que fazer bagulho pros outros, né? Tô brincando. Eu ajudo todo mundo da minha escola. Não vem dizer que eu não sou egoísta. Não vem dizer que eu sou egoísta. Ó, ela vai falar. Já vou procurar. Eita, caramba. É quem? Aro. Também. Aro. Pegar tua mala. Aro, tu sabe onde tá tua mala? Aro. Eu encontrei. Eu só vou ficar sentado aqui. Ai, minha mala. Eu sei que a minha mala tá aqui agora. Boa tarde a todos. Eu fui que tirar uma soneca e aproveitar. Passei. Minha mala! Me dá minha mala, desgraçado. Não desmonetiza meu vídeo, YouTube. Eu já falei, isso é só uma brincadeira. É só um jogo, pelo amor. O YouTube nem tá. O YouTube tá na minha frente, na verdade. Porque eu tô postando um vídeo pro próprio YouTube. Daí tem aquele bicho do capiroto que aparece da janela. Aquele bicho do capiroto, velho. Eu só vou ficar sentado aqui de boa. Mano, só vou ficar aqui, na minha boa. Você não vai sobreviver! São aqueles snakes! Só ficar aqui. Se eu perder de novo, eu encerro o vídeo. Sentado aí, não. Eu vou ficar aqui. É sério. Sério? Eu vou ficar aqui.
o jogo com vocês? Será, gente? E as cobras se foram, graças a Deus. A criatura na também desapareceu, assustador. Seus passageiros de atenção, tenho boas notícias e mais notícias. A boa notícia é que o poder está de volta. Tá ficando sem oxigênio, caramba! Bora. Mano. Eu tô usando a máscara de oxigênio, gente. Eu nunca usei isso na vida real, caramba. Nunca mesmo. Caraca. O que aconteceu? O que aconteceu, gente? Mas parece uma bomba? Oh, não. O que vamos fazer? Ui. O que foi, cara? Ok. Cabo azul? Corta o cabo azul, então. Não! Ele não conseguiu. Temos que continuar sobrevivendo. Se quisermos sobreviver. Temos que continuar se quisermos sobreviver. Caraca! Ele cortou o fio errado, mano. Um sempre vai morrer. Nós não ouvimos falar na tripulação. Devemos procurar os postos também. Então deixa eu ver. Gente. Não abre? Caramba. Tá. Gente. Oxe. Tem o capitão. Tá, cadê a tripulação? Caramba. Ah, gente, quer saber? Eu vou confirmar que eu zerei esse jogo. Eu encerro o vídeo por aqui. E assim que eu encerro o vídeo, valeu, falou e fui. Eu vou postar